bom dia, começando mais um programa Cidade Urgente. Hoje é terça-feira, dia 2, né? Uai, não tem erro não, Eveline, é dia 2. Hoje é dia 2, começando mais um programa Cidade Urgente. E eu já começo agradecendo a você, meu ouvinte, por nos ajudar a fazer esse programa, um programa com muito mais interatividade, com muito mais participação, com muito mais informação e, lógico, com muito mais credibilidade. Hoje a gente vai falar de tanta coisa boa, a gente vai falar sobre queima do alho, a gente vai falar sobre Araxá Rodeio Show. Não, tem muita coisa interessante para você que gosta desses eventos bacanas, desses eventos bons e que trazem tem um viés solidário, né? De ajudar as pessoas. Nossa, nós vamos falar de muita coisa daqui a pouquinho. Já vou chamar a atenção aqui das minhas ouvintes que adoram a queima do alho. A Kelly Nina, a Catiusca, entre outros, que nunca perdem esse momento tão importante. Vou aqui agora chamando esse menino, o meu intrépido Cicerão, Diogo Meira. Opa, bom dia Evelyn Drummond, muito bom dia Armindo Maia, bom dia Adecinho, bom dia para você ouvinte especial que nos acompanha aqui pela 94.5. Bom, a gente vai conversar hoje com o advogado constitucionalista, o doutor Marcelo Cardoso, que vai falar para a gente sobre o seminário de atualidades no direito administrativo, que acontece no dia 5, a partir das 19 horas, lá na Casa de Eventos Clara Rosa, salvo engano. E nessa oportunidade também vai acontecer o lançamento do livro, né, de autoria do doutor Marcelo, Entendendo o Marco Regulatório das Organizações da Sociedade Civil. É um evento muito bacana que abrange aí muitos profissionais da área do direito, principalmente essas pessoas que estão ligadas à sociedade civil, principalmente às instituições sem fins lucrativos. É importante que essas pessoas estejam atentas aí a esse novo marco regulatório. E a gente vai conversar com o doutor Marcelo, que vai falar pra gente a respeito desse seminário e do lançamento do seu livro também daqui a pouquinho aqui no nosso Cidade Urgente, Eveline. Meu amigo, que nos leva para todo lugar, Decinho Bala. Bom dia turma, bom dia a todos os ouvintes da 94,5. Já estamos nas nossas plataformas digitais, nosso TV Rádio Cidade, no YouTube, também nosso Facebook, Rádio Cidade Araxá, tanto o Facebook quanto o YouTube, estamos aí em streamer de vídeo. Você acompanha também a nossa transmissão pelo nosso aplicativo, baixe o aplicativo da Rádio Cidade, leve a gente no bolso em qualquer lugar do planeta. Estamos também pelas plataformas de entretenimento, nosso Instagram e também pelo TikTok, pelo arroba Rádio Cidade 945 e pelo bom e velho rádio, pela FM, só você sintonizar. Né? O padre deve estar ouvindo a gente. Não, né? Já tá gente, que bom dia. O padre tá ouvindo essa musiquinha. Certeza, né? Um abraço. Vou chamar o padre pra vocês. Padre Sérgio. Começa essa bagaça. Tocou só 3 vezes. Imagina você tocar a mesma música 3 vezes. Cuidado aí, Daniel Nakate. O pessoal, hoje, datas comemorativas, né? Hoje a gente comemora aí datas importantes, né? Dia do propagandista, Dia Internacional do Livro Infantil. E aí o Dia Mundial da Conscientização do Autismo, comemorado hoje, dia 2 de abril. Vamos que vamos, tem muito assunto bacana aqui no Cidade Urgente. Muita coisa interessante. Armindo Maia, nós temos giro de notícias? Temos sim, Evelina Drummond. Bom dia a você, bom dia Decinho, bom dia ao Diogo, nosso amigo Nakate, ao ouvinte, ao internauta, você que nos dá ao padre prazer. Sérgio. Ao padre Sérgio, Márcio de Oliveira, meu amiguinho lá do Delfim Moreira, vocês que nos dão a honra. O prazer de fazer um programa mais leve, mais interativo, né? Mais inteligente. Oportunidade. Gente, parceria entre a Secretaria Municipal de Ação Social, Instituto Aprender e Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente de Araxá estão promovendo aí uma oportunidade imperdível para vocês. É um curso gratuito, gente, de pizzaiolo e panificação básica. Tá? Esse projeto ele foi especialmente desenvolvido para jovens entre 14 e 17 anos e está sendo realizado no Núcleo de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, situado no bairro Tiradentes. As aulas que começaram ontem, dia 1º, ainda você pode escrever ainda, tá? Estão abertas as inscrições, é na rua Durvalina Martins, número 15. Para mais informações, inscrições, e entre em contato também pelo telefone 3691-3118. É importante ressaltar que é um curso financiado pelo Fundo dos Direitos da Criança e do Adolescente. Bacana? Você vai ser um pizzaiolo, você vai ser um padeiro.
Gente, é muito importante isso. Ah, se eu pudesse fazer. É. Eu queria fazer. Se tivesse 14, fazer 17 pizza. Anos, hein? Nossa, nós íamos fazer rodada de pizza, não ia, amigo? Nós íamos fazer rodada de pizza demais, demais da conta. Demais. Eita, gente, não deixa de fazer, não. É uma oportunidade bacana, você vai se capacitar, né? Você vai ter uma profissão, você vai poder já entrar no mercado de trabalho jovem, né? E é legal. Sim, você já tem, mesmo se você falar, não é minha praia, não quero ser pizzaiolo, não quero mexer com padaria, você tem todo esse direito. É, mas não fica na rua também, não. Mas não aprende, mas aprende, aprende, porque se algum dia, às vezes a necessidade bater na sua porta, né? Você tem, você já tem uma profissão, eu acredito. Bora fazer rodada de pizza e chamar nós. Vamos lá. Honrarias. A Câmara Municipal de Araxá promove no próximo dia 11 de abril, a partir das 19 horas, lá no Teatro CBMM, no Centro Cultural do Araxá, a entrega da medalha à professora Leonilda Montandon a 15 mulheres de destaque em vários setores da comunidade de Araxá. E também haverá entrega do prêmio Carlota de Mello. Bacana, acho que é uma homenagem, né, e até mesmo em reverência a essas mulheres que tanto fizeram e fazem, né? Em vários setores da cidade de Araxá. E tem muita gente bacana, empreendedora, né, Eveline? Sim, com certeza. Curso gratuito no Cefet. Estão abertas as inscrições para o curso de extensão. E junto com a medalha Carlota de Mello, sim, a Associação Comercial, um dos braços da Associação Comercial é a Câmara da Mulher. Empreendedora. E a Câmara da Mulher também, nesse mesmo evento, sempre ela parabeniza, ela também homenageia uma mulher, eu uma acho mulher que empreendedora. O Carlota de Mello, ele é instituído pela Câmara. Não, o Carlota, não. O da Câmara da Mulher, vou perguntar aqui agora mesmo, pergunta que me fugiu o nome. Mas também é uma homenagem a uma mulher empreendedora, uma mulher que se destacou na área empresarial ou na área comercial. Sim. Então vamos lá. Concurso gratuito no CEPET. Outra oportunidade para você, jovem. De grátis, viu? 0800. Estão abertas as inscrições para o curso de extensão de língua inglesa no Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais, o Cefet de Araxá. O curso é gratuito e oferta 60 vagas, viu, Diogo, para alunos primeiro, segundo e terceiro anos do ensino médio, tá? Você que está no ensino médio, primeiro, segundo e terceiro anos, que estudam na rede pública de Araxá. As inscrições tiveram início no último dia 20 de março, vão até amanhã, dia 3 de abril, ó. Corre lá que dá tempo ainda. O edital para mais informações está disponível no site Araxá, cefetmg.com.br, tá bom? Aí você pode lá ter um link. Ô Armindo, só lembrando também, você falou isso aí, eu me lembrei, dos R$200 que está sendo depositado nas contas dos adolescentes pelo governo federal, até amanhã todos já devem ter recebido os R$200, porque é por mês de nascimento. É. Até amanhã, alunos da rede pública, qualquer ela, seja estadual, federal ou municipal, que receba Bolsa Família, que esteja cadastrado, né? Que esteja cadastrado no Bolsa Família e frequentando o primeiro, segundo ou terceiro ano do ensino médio, de 14 a... Acho que de 14 a 17 anos. Tem o direito aí a esses R$200. Então, mas você tem que estar frequentando a escola, tem que estar lá, tem que ter um, né? Não pode... Sim, tem. Então a partir de amanhã, todos já devem ter recebido esses R$200. Né? E outra coisa, e se você passar de ano, meu amigo, tem milão no final do ano, né? Mais R$1.000, tá? Só na minha época não era assim, não. Na nossa época, se você matasse algo, você puxava a sua orelha, você tomasse bomba, você levava uma surra no final do ano. Se não passasse de ano, não, era de ano era obrigação, bem, você não tinha opção, era não. Tá, mas mão com açúcar demais pra essa molecada de hoje adiantar, não, né? 200 por mês pra você ir de 14 a 24, Catiusca, obrigado! Valeu, Catiusca. O cara não paga coletivo. Ele tá falando de criança, não, né? De 14 a 24 anos. 14 a 24. O cara não paga ônibus, o cara recebe pra poder estudar, o cara tem todo o aparato do Estado. Quer mais o quê, meu amigo? Ainda recebe milão pra passar de ano? Ah, pelo amor de Deus, gente. Só corrigindo as nossas falas vamos aqui. Vamos colocar esses meninos pra trabalhar. A homenagem da Câmara Municipal é a homenagem Leonilda Montandon. Sim, às 15 mulheres. Às 15 mulheres. E da Câmara Municipal, a Carlota de Mello. E vai ser entregue a Clarice de Fátima Rodrigues. Sim. E lembrando, por que que chama Carlota de Mello? Porque foi a primeira presidenta da Associação Comercial. Muito empreendedora, visionária, sim. Exatamente.
Exatamente, então você tem razão. Carlota de Mello homenageando a mulher empreendedora. E homenagem das mulheres da Câmara Municipal, Leonilda Montandon. Contagem regressiva 1, faltam 4 dias para a queima do alho. Eba! É, parceira, não. Eu vou. Eu também vou. Nós combinamos aqui 12:30, eu, Diogão... O Barbosa, você vai. Meio dia e meio, vai junto. Já não vou mais. Vai acabar o esborne. Posso ir com você? Com certeza. Eu vou com o Daniel. Então você vai chegar às 6 horas da manhã. Não, vou ajudar, vou trabalhar. Vocês não, vocês estão com medo. Você pode atender a gente lá, então? Posso, com o maior prazer. Fechou, atender então. Vocês. Será que é o maior prazer? Essa arega, essa pendeira de vocês aí. Não, alguém vocês estão indo, me chamam. Foi o Armindo que tá programando. Você que chamou todo mundo, tá marcando com todo mundo. Isso. Chegou atrasada. Isso mesmo, Fernando. É do pé de meia do governo. Exatamente. É esse projeto. É dia 6, é sábado, a partir de 11 horas. É comida, música e solidariedade no mesmo espaço, gente. Vale bonito. A pena. É muito bonito o evento. Com a Nakate, com o Luciano e muito também. Gostoso também. A Manu falou que vai voltar a estudar. Até eu, hein? Eu já passei, foi deitar. Não sei não, mas você tem que ter pelo menos 24 anos. É, eu porque eu já não tenho cadinho da tia, que a tia já tá... Contagem regressiva. Eu tenho medo de começar e não terminar, né? Não, eu adoro estudar, eu vou achando bom. Não, tô falando por causa da idade. Tava vendo um filme ontem, a gente tem que abrir caminho para outras pessoas continuarem e chegar no final. Que bonito, amigo. Lindo. Jesus. Contagem regressiva 2. Você entende? Agora você entende. Contagem regressiva é muito intensa. Ainda bem que não sou mais eu, né? Daniel, o povo tem que entender por que eu bebo. O povo tem que entender. Tá vendo? Vamos colocar aqui. Contagem regressiva 2. Faltam... Então dou conta. 14 dias para a edição 2024. Eu já rodei o show. Gente. Rapaz, tá chegando, hein? Menos parece que foi semanas, ontem que você começou. Era 100 dias que você começou? É, quando começou era 120 dias. Hoje já faltam só 14. De 17 a 21 de abril, no Parque de Exposições. Segura, peão. E a Rádio Cidade, mais uma vez, naquela exclusividade com você, trazendo todos os detalhes. Diogo Meira, Décio Bala, a nossa diva aqui do Rádio Araxaense. Toda poderosa, empoderada. Amiga do Leonardo. E Belinda Drummond também. Best friend. Best friend. Gente, então... Faltam 14 dias, tá aí, né? Contagem regressiva 3, faltam 2 semanas para o início da etapa do Mundial de Mountain Bike, que também vai encavalar. Gente, essa cidade vai ferver, vai sacudir, vai balançar. Você não sabe o que vai acontecer aqui durante essa semana. E no dia 21, que é a culminância do Araxá Rodeio Show, do Mountain Bike, vai ter Atlético e Cruzeiro na Arena MRV. Pelo Campeonato Brasileiro. Você tá doido? Você tá doido? Coruja. Mais uma tuda que eles vão levar lá, né, Décio? Tomara. E na Arena ainda. E na Arena MRV. Na Toca 4. Toca 4. Lá é nossa, hein? Gente, pra passar a régua aqui então, e domingo, às 15h30, com a tabelinha campeã Rádio Cidade Itatiaia de Belo Horizonte, temos no estádio do Mineirão, BH, será conhecido o campeão mineiro. Jogo entre Cruzeiro e Galo. O que vai dar? Você tá torcendo pro Galo? Eu tô torcendo pro Cruzeiro, né? Não, hoje eu não tô torcendo pra ninguém. Parou agora? Aquele time lá do Venezuela, como é que chama lá? Pra mim que você pergunta? Como é que chama o time Venezuela? Ué, tá torcendo pro time do Venezuela ultimamente, você acredita? Tá torcendo? Vou dar um recadinho. Ô, Caracas. Eu quero dar meu recadinho também. Bom dia a todos. Olha que legal isso, Ana Paula. Valeu. Eu acho isso muito legal, porque... Não é só a pessoa receber o brinde, mas também... Porque, na verdade, você não está nem agradecendo a gente. Está agradecendo aos nossos patrocinadores. Bom dia a todos. Eu estou passando para agradecer um brinde que eu ganhei sexta-feira no programa. Fui até o Comercial Aeroporto ontem. Arrasou! Equipe nota 1000. Obrigada. Bacana, né? Olha que bacana. Pôs parabéns para a Ana Paula. E pôs parabéns para o Comercial Aeroporto. Uma salva de palmas para eles. Uma salva de palmas para eles, que eles merecem. Isso é muito bom, né? Isso é show de bola. Pode contar aí, que eu vou ter um outro recadinho que eu já queria ler aqui. Eveline, meu nome é Fernanda. Passando para parabenizar o atendimento na Casa do Caminho, Centro de Hidratação da Dengue. A equipe de enfermagem da enfermeira Adriana... Lúcia, Ana Júlia, Eliane e principalmente da Karen, que me atendeu com muito carinho, me passando muita confiança no que faz. Parabéns, ótimo atendimento, abraços. Deixa eu complementar, Eveline, estive lá na Casa do Caminho, sim. Você lembra, na semana passada,
E assim, realmente eu fiquei bastante feliz pela forma como as pessoas estavam sendo recebidas lá. A equipe da Casa do Caminho recebendo todos os pacientes com muito carinho, inclusive aquele carinho que é bem peculiar dos profissionais lá da Casa do Caminho. E eu percebi também uma grande quantidade de pessoas idosas, inclusive, passando ali por aquele processo de hidratação. E todos muito bem tratados, muito bem cuidados. Então, realmente, quando é para criticar, a gente critica, claro. Mas quando é para parabenizar, a gente parabeniza. Então, eu deixo aqui registrado as minhas congratulações aí à Casa do Caminho. Claro, toda a equipe de enfermagem e também a Secretaria de Saúde, que entrou nesse projeto junto com a Casa do Caminho, no sentido de oferecer um atendimento melhor para os araxaenses. Parabéns. A gente sabe que algumas pessoas podem até dizer assim, não estão fazendo mais do que obrigação, né? Porque eu tive uma amiga, eu contei isso aqui no rádio, que ela também foi atendida pelo centro de hidratação e me elogiou muito. Aí tinha uma outra pessoa do lado que falou assim para mim, mas tem nem que elogiar, nós estamos fazendo mais do que obrigação. E eu não vejo dessa forma, eu vejo quando se trata de saúde, se trata de pessoas, lógico que elas estão sendo ali pagas para isso. Mas se não houver o amor, se não houver a dedicação na área de saúde... Humanização. Não fica. Gostei dessa palavra. Humanização. Então, realmente, do fundo do meu coração, não vou nem parabenizar, eu vou agradecer. Sim. A vocês que trabalham com carinho, que trabalham com dedicação na área da saúde aqui na nossa cidade. Vamos. Muito obrigado. E isso aí é devoção, isso aí é talento, isso aí é dom, tá? A pessoa para atuar... Um sacerdócio, né? A pessoa para atuar na área de educação, de saúde, gente, ela tem que gostar. Porque são setores que precisam de amor, de abraço, de carinho, né? A pessoa tá ali... Vamos voltar aqui uns anos atrás, quando nós estávamos no auge da pandemia, o quanto esses profissionais trabalharam, quantas vidas foram salvas graças às custas, né, de jornadas triplas desses profissionais, às custas de ansiedades e depressões desses profissionais que abdicaram aí das suas próprias vidas, e do convívio com a família. E quantos profissionais perderam a vida. Quantos profissionais perderam a vida, exatamente, para cuidar da gente. Então, realmente... A nossa eterna gratidão. Bacana. Gente, Aurora Residencial, descubra um novo jeito de viver bem, com lazer, segurança e qualidade de vida, sim. É um loteamento, gente, com conceito inédito e condições facilitadas. Garanta, então, o seu lugar ao sol. Aurora Residencial, melhor horizonte Araxá, espera por você. Realização Terrário Urbanismo, vendas, Vila e Gestão Imobiliária. Olha, compre ou troque seu carro na Up Automarcas com as melhores condições. Aqui você encontra mais de 60 carros para sua escolha e todos com IPVA 2024 pagos. E tem mais, você pode financiar e começar a pagar só em maio com as melhores taxas do mercado. Na Up Automarcas, todos os carros têm laudo, garantia de motor e câmbio em até 12 meses. Up Automarcas, Avenida Embiara, 1615, telefone WhatsApp 349-9925-2939. Procure a Up Automarcas que dá negócio. Você quer estabilidade, jogão, para assistir filmes, mais velocidade para suas partidas, mais rapidez em seus downloads, navegar sem travamento? Opa! Conect Telecom. São 600 megas, gente, mais de 100 canais de TV por R$ 99,90, tá bom? A bagatela. E mais, na Conect Telecom, você também pode fazer a portabilidade do seu número fixo? Pode sim. Ligue agora, escolha o seu plano. 34-3661-0613. Qualidade e excelência no atendimento, conte com a Conect Telecom. Olha, a Clínica de Olhos Araxá é feita para você e sua família. Há gerações, a Clínica de Olhos Araxá tem o orgulho de cuidar da saúde dos olhos da nossa comunidade. A trajetória da Clínica de Olhos Araxá é parte integrante da história da cidade, com compromisso constante em oferecer atendimento de qualidade, equipamentos modernos e cuidados personalizados aos pacientes. A Clínica de Olhos Araxá entende que é uma honra para ela fazer parte da saúde ocular da nossa região e continuar com essa tradição familiar de excelência em oftalmologia. Ligue agora e agende sua consulta pelo 3662-4010 ou dá um pulinho ali na Avenida Senador Montandon, 545, no centro da cidade. Clínica de Olhos Araxá, ver bem para viver melhor. E sabe onde que eu vou amanhã? Aonde? Menina de visão. Eu vou na Pati Biju e Closet, porque vai hoje é o lançamento da Expo na Pati Biju e Closet. Muito brilho, couro, peças exclusivas para vocês arranjarem no Araxá Rodeio Show e na Queima do Alho. Então não deixe de conferir. É hoje na Pati Biju e Closet. Os incríveis lançamentos. Assim, se eu achar uma camisa bacana, vai ser meu uniforme. Beleza. Na Expo. Fechou. Só mandar bordar ali um...
Rádio Cidade. Vou lá na Pati Biju. Fechou. Hoje. Daí você pega um pra mim também. Não, não vai rolar, não. Vai rolar, não. Lá é só feminino, né? É, lá é só feminino. É. Só pra nós, mocinhas. Porque ela tem bom gosto. A menina sabe escolher, sabe fazer. Podia pegar o nosso uniforme, né? Onde que ela pega lá, já... Por conta da parte dela. Muito brilho, couro. É o lançamento na Pati Biju e Closet hoje. Gente, não deixem pra última hora pra olhar uma roupa bacana, pra olhar um look legal. Vá hoje na Pati Biju. Não deixem pra semana que vem. São muitas novidades da coleção Outono e Inverno e tudo com preços e condições especiais. Pati Biju fica na rua Mariano de Ávila, número 365, no centro. Eu queria hoje fazer uma meia-culpa e defender minha amiga Evelyn Drummond em relação ao atraso dela, apesar que ela já pulou com os dois pés no meu peito. Mas ela tem um problema com o carro dela. E seu carro não pega, minha amiga, a bateria pifou. Tá na hora de você trocar. Se ela não morasse aqui de frente, até que eu ficava quieto. Mas mesmo assim, ela tava em outros... Desculpa, Armin. Outros egressos. Você tá na hora de você trocar essa bateria. Eu tava na igreja. Tava na igreja. Então, KMF Bateria, Ivelino. Para com esse negócio. Vai lá na KMF Baterias. Lá você não fica na mão de jeito nenhum. KMF Baterias, viu, Padre Sérgio? Tá desculpado aqui. 100% de energia, um ano de garantia. Esse atraso dela é porque ela vai lá amanhã, ou hoje mesmo, né, na KMF Bateria, que tem mais durabilidade na sua bateria. E você pode ser recebido lá, que na hora eles vão trocar essa bateria do seu carro. Você vai atrasar mais o programa. KMF Baterias. Avenida Tancredo Neves, 755, lá no bairro Silveira. KMF Baterias, telefone 3662-6393. WhatsApp 98811-6393. Agora, a VaptVupt, gente, tem 25 anos que ela está trazendo soluções para sua obra em Araxá. Aluguel de equipamentos para construção civil, indústria, limpeza, jardinagem e muito mais. E a VaptVupt, meu amigo, mais uma vez está inovando, tá? Para atender seus clientes com aluguel de contêineres modulares para escritório, almoxarifado, geradores de energia e banheiros químicos. VaptVupt é a solução que você precisa para tocar a sua obra de grande ou médio portes. Avenida Damaso Drummond, 1315, telefone 3662-9200. Dessim, a Cardioclínica Gastrocentro, meu amigo, tem à sua disposição os melhores profissionais para cuidar da sua saúde e da saúde da sua família. Dr. Ramires Lafetar, Dr. Marcelo Fel, doutora Viviane Joaquim, doutor Flávio Castro, doutor Wallace Paiva, doutor Vitor Ganem e agora com a ginecologista doutora Paola Suzuki e a gastro doutora Rafaela. Sim, Cardioclínica Gastrocenter, Praça Antônio Alves da Costa, 65, no bairro São Pedro Evelino. WhatsApp 987-005822. Vamos falar de coisa boa? Vamos. Coisa boa e bondade. Agora, coisa Queima boa e bondade. Queima do Alho, bom dia. Que prazer, Daniel, tê-lo aqui com a gente. Bom dia, Eveline, Armino, Dessim. Bom dia. Chegou. Já tá com cheirinho já. E chegou também. O Babalu. O Luciano chegou. Não, mas ele fica escutando, né? Na hora que a gente fala, vamos, ele atravessa a rua. Ele atravessa a rua. Ele tá aqui de frente. Tava com o rádio ligado. É igual quando eu começo a ouvir a musiquinha lá de casa também. Eu já atravesso a rua, não tem erro. Né, Luciano? É um privilégio que vocês dois têm. A gente fica lá só de butuca no negócio, começou a musiquinha. Tá aqui o Luciano também. Uma dupla que deu certo, né, gente? Começar por aí, né? Quantos anos trabalhando junto, Luciano? Graças a Deus, bom dia. O primeiro show que nós fizemos foi Luan Santana. Luan Santana. Em 2011. Já podia trazer junto com a Rádio Cidade. É. Foi. Então, de lá pra cá, essa parceria bacana entre a BES e a A3 aí, que hoje a A3 também, nos principais festivais que tem na cidade, né, principalmente esses eventos incentivados aí, a A3 se especializou nisso. E desde 2019, no Araxá Rodeio Show. Muito bom. E essa parceria se estende pra fora de Araxá também? Porque a gente sabe que a BES... Ela acompanha em outras cidades. Sim, não, na verdade é mais aqui mesmo, né, que a gente tem essa parceria. Fora daqui, a BES atua mais em rodeios, né? Então a gente atua mais fazendo praças de alimentação, fazendo os rodeios da região. Eu tenho um parceiro, um grande parceiro lá de São Gotardo, de Dani Barbosa, que às vezes a gente faz algumas coisas juntos, então tem os eventos deles, os meus e os nossos. A gente trabalha nessa linha.
Então, hoje a gente está com a agenda aí, graças a Deus, para 2024, com 27 eventos para fazer o Araxá Rodeo Show e a Queima do Alho em Araxá e mais 25 eventos aí por Minas Gerais, se Deus quiser. Vocês ficam em casa de vez em quando? Fica. Não, sabe que eu aprendi, né? Aonde não encontrar o Luciano. Eu levo a esposa, então ela roda comigo. Tá certo. Então vamos falar de Queima do Alho. Você já olhou o tempo? Falar de coisa boa. Olhei agora, nesse minuto. Nós estávamos lá, desculpa, eu atrasei, porque justamente começou a montagem das estruturas da Queima do Alho. O pessoal da Top Tendas está lá montando, junto com o Tony Joia. E a gente estava lá, e aí, preocupado com aquela situação, né? Será que chover e tal? Eu falei, Tony, graças a Deus, aqui, ó, tá mostrando que não vai ter chuva no sábado. A gente tem acompanhado, depois das chuvas da semana passada, né? A gente ficou apreensivo com essa questão. Mas, graças a Deus, a chuva se foi. A gente precisa muito da chuva. A gente sabe o quanto que a nossa região, principalmente, né, que é dependente do agro, quanto que a chuva é valiosa para a nossa região. E ela vem em boa hora e sempre vai ser bem-vinda. E, graças a Deus, pelas previsões, tudo indica que a gente vai ter um sábado ensolarado. E como foram todas as edições. Nós nunca tivemos problema com chuva em edição alguma da Queima do Alho. E acredito que esse ano não vai ser diferente. E vai estar um friozinho, né? O que é bom também, né? Ajuda. Veio para trazer um friozinho, né? Veio para trazer um friozinho. Diz que as pessoas ficam mais elegantes, né? Com o frio, né? E mais aconchegante, mais amorosa. Antigamente era mais forte ainda, né? Esconde um pouquinho os pneuzinhos. Essa época. Você tá falando por você, né? Não, justamente. Mas os preparativos da Queima do Alho estão a todo vapor. A gente estava lá agora conversando justamente com o pessoal da firma na Traia, da 100% Rural, que está lá também acompanhando já a montagem. E vai ser um grande evento. Não esgotou os ingressos, tá, gente? Ontem saiu esse burburinho aí, esse boato não esgotou, ainda tem ingresso ainda. Então corra nos postos de vendas para adquirir o seu ingresso e não ficar fora da Queima do Alho. Você adquire nos pontos físicos, não sei se já foi falado aqui, não. Mas... Não, começamos agora com Na Algar Telecom, ali na Almeida Campos, na TXC, na Calimério Guimarães, na Links Calçados, aqui no Calçadão, na Creto Ágil, aqui de frente à Rádio Cidade, no CAS, né, que é para pessoal, os servidores, servidores públicos, ali na Rio Branco, e nas quatro lojas da Cremori. Né, que a Cremori tem duas lojas na Avenida Imbiara, uma lá no Orozinho Teixeira e a outra ali na Calimério Guimarães, na esquina com o Tobogã. Então, mas sábado não vai chover, mano. No sábado não chove. Não, sábado é abençoado. Sábado pode ter certeza que é abençoado. E, gente, se vier uma chuvinha, vou falar para vocês uma coisa. Tem muita tenda montada lá. Sabe aquela cobertura ali na frente dos bares? A área de bares é toda coberta. Tem aquela cobertura na frente dos bares. E nós estamos montando lá mais 15 tendas, entendeu? Então, assim, tem muita área coberta. Se caso acontecer de cair um chuvisco lá, ninguém vai ter problema morrer, com não. isso. Não, é bom que refresca. Refresca e anima de novo. E acalma a poeira. Enche o prato novamente, porque chuva dá fome, né? Enche o prato novamente e volta. A Catiusca falou, porque vocês não me viram no inverno, no frio. Não sei onde vocês tiraram essa elegância, não. E a Catiusca sempre ajuda lá na Queima do Alho. Com certeza. E falando de ajuda, Evelina, aproveitando um gancho aqui, para a gente fazer um agradecimento que aconteceu ontem. A gente fala o seguinte, a Queima do Alho não é simplesmente somente a ação da sociedade, né? Assim, de comprar ingresso, melhor dizendo. É uma ação geral, realmente. Pra você ter uma ideia, todos os anos a gente ganha alguns animais de fazendeiros da região, né? De agropecuaristas, e ontem a gente teve a grata surpresa. A Fazenda Congonhas todo ano nos ajuda, o ano passado todos os anos sempre nos ajudou. E esse ano ela doou uma novilha. Uma novilha 7/8, parida com 30 meses. E essa novilha passou lá no leilão, né? Que tem um leilão de segunda-feira da Arápia. Ela foi vendida por R$23 mil. Opa! Olha que bacana. Então, agradecer aí o Gustavo, o Sopeto, todo mundo da Fazenda Congonhas aí, que sempre apoiou a Queima do Alho, e esse ano não foi diferente. Então, quer dizer, são R$23 mil que a gente já
joga para dentro da festa. O ano passado nós arrecadamos com essa venda de animais, nós arrecadamos, se não me engano, 24 mil e pouco, né? Exatamente. Com três animais. E esse ano só um animal já representou 23 Bacana. Mil reais. Então, e lembrando que esse dinheiro é arrecadado para as entidades. Exatamente. Ele vai realmente para o bolo a ser distribuído. E a bandeira, a causa é muito importante. A gente fala aqui todo dia, né? Eu faço questão de falar aqui. Você vai ter música, comida de qualidade e solidariedade no mesmo espaço. Isso é muito bom, né? Isso é muito bom. E assim, é um ambiente diferente. Deixa eu mandar, né, um abraço aqui para o seu Pedro, para o Gustavo, pessoal maravilhoso, que eu adoro. O Gustavo sabe disso, moram no meu coração. São pessoas incríveis. Inclusive, nós vamos estar fazendo, juntamente com o Gustavo, uma ação também agora, a partir do Araxá Rodeo Show, de auxílio à PAI. Porque ele está à frente lá, juntamente com a diretoria da PAI. Sim. Nós já reunimos o Gustavo, o Isaías e toda a direção da PAI. Eles vão, inclusive, estar com um stand lá no Araxá Rodeo Show, que a gente está mobilizando aí para estar fazendo a campanha. E a campanha, a gente vai terminar de definir, é justamente para mostrar o que a PAI faz para a sociedade. A PAI é uma das instituições mais de credibilidade, mais antiga de Araxá. É interessante que, assim, a gente que foi lá ver, Armindo, nós ficamos impressionados com a quantidade de ações, né, de serviço atendimento que a PAI faz, que às vezes eu tenho certeza que a comunidade não tem essa consciência. E nós estamos planejando também de fazer um leilão no final do ano. Você vai chamar a Rádio Cidade para estar junto? Pronto. Fechou, né? Fechado. Isso é intimado, não é convidar. Nós vamos necessitar realmente da força da audiência da rádio, porque nós vamos promover no final do ano um leilão voltado para arrecadar fundos, para a gente melhorar aquela estrutura lá da PAI que está precisando muito. E a PAI, que tem nos seus princípios, né, também foi concebida no início por produtores rurais tradicionais da cidade, né? Isso é muito importante, é uma história muito bacana, muito bacana. Deixa eu aproveitar que o Luciano falou aqui da Fazenda Congonhas, do Gustavo, da Daniela e do Pedro. Também agradecer, tem outros animais que vão para o próximo leilão. A Fazenda Engenho, o Leandro Aguiar e o Netinho também doou para ser leiloado. Povo bom, né, gente? É o Confinamento Várzea Tamanduá, do Luizinho Rios e do Vinícius Miranda, e a Fazenda Pica-Pau do Frederico e Gisele Ávila, que também doaram animais que passarão no próximo leilão. Bacana, que vai ajudar, ampliar essa arrecadação, né? Desde o começo do nosso planejamento, a gente falando, no ano passado foi 144 mil. A nossa meta era 150 mil, nós chegamos pertinho. 144. Mas esse ano passa. Esse ano a gente está. A intenção é essa. Tentando chegar aí, né? Planejando chegar nos 200 passa. Mil. Então, é uma contribuição muito grande. Essa semana nós soltamos um release falando o que essas entidades contribui nessa arrecadação para as entidades. Muito bacana, está em todos os portais digitais, entrar para ver esse resultado que a gente proporciona para essas entidades. E graças a Deus, são entidades com muita credibilidade. E o povo do Araxá é bom. O povo bom. Olha, é interessante o quanto que a gente vem evoluindo ano a ano, né? As entidades, a gente passa a lista, né, de tudo aquilo que vai ser feito lá, né? Então, as entidades começam a correr atrás e tal, e de ano a ano a gente está vendo a evolução do que as entidades estão conseguindo. E elas estão caminhando, elas estão buscando alternativas, isso é importante, né? Exatamente, e isso vai refletir lá na última linha. Vou só te interromper, é interessante. Né? A entidade não está com o braço cruzado, mas ela está entrando como parceira, está buscando, tipo o Recanto Idoso, o pessoal está fazendo campanha para arrecadar carne, bacon, para fazer né? Bacana. Exatamente. Bacana, e bacana. Além disso, Armindo, é muito interessante também o trabalho voluntário. Sim. Nós fazemos uma escala de serviço onde as entidades dispõem desse pessoal voluntário desde o dia que antecede a queima do alho até o domingo, que é a limpeza. Então, eles têm o dia que antecede, durante o evento, sim, pós o evento e depois a limpeza final. Tudo isso. Pessoal, acho que é só chegar lá, comer e embora, né? Dá muito trabalho. E até a latinha, né? A reciclagem da latinha consumida lá
é levantado para juntar esse bolo a ser repartido. Então, assim, é um trabalho em conjunto, né? A gente idealizou esse evento lá atrás, na época da Arap ainda, tudo, mas as entidades estão crescendo junto com o evento. Elas evoluindo, estão evoluindo, né? Evoluindo, né? Evoluindo junto com... Então, assim, só para o pessoal entender que há um trabalho por trás disso, não é só aquele negócio de ficar sentado e esperar o dinheiro cair na conta, não. É que eu falei aqui. Trabalho e trabalham duro para isso. Quais são as entidades? SOS, Lar Ebenezer. Vamos por partes. Uhum. SOS, uma das grandes instituições de credibilidade de Araxá, que a gente sabe. E a gente sabe que essas entidades, esse ano, pelo menos, nós já tivemos aqui com a gente umas 3 ou 4 entidades com problemas financeiros. Sim. Né? Porque, queira ou não queira, muito... Há uma ajuda pelo poder público, né? E esse ano, já no ano passado... No final do ano passado, já começou a minguar. Já começou a fechar a torneirinha para essas entidades. Então, como é importante para que essas entidades tenham esse dinheiro, para que elas possam gastar como lhe convier. Sim. Que não é aquele dinheiro carimbado. Que você só pode naquele investir projeto, naquilo, naquela forma. Então, de repente, é muito importante para elas, para poder ajudar a pagar um 13º futuramente. O que eles falam muito é sobre isso, Eveline. O quanto o evento ajuda no custeio do dia a dia. Do dia a dia, da rotina, né? Porque que realmente eles têm convênios, eles têm empresas que ajudam, repasses, mas são sempre carimbados, né? Então, é uma forma de que eles podem arrecadar. Dá um respiro, né? Exatamente. Dá um respiro durante a rotina. E outra coisa também, o evento, ele não vem só para trazer essa arrecadação, né? Ele dá luz, ele dá visibilidade para essas instituições. A gente falando todo dia delas, dessas instituições que são beneficiadas, a população conhece essa. Muita gente não sabe. E começa a saber da importância, valorizar, ser parceiro, então, ajudar. Eu acho que o ponto principal, além dessa arrecadação, é a publicidade que a gente dá às instituições e leva a comunidade a saber. E valorizar também, né? Eu acho exatamente, que a questão deve ser valorizar, porque o terceiro setor é muito importante. E como o terceiro setor mudou, tá? Mudou. Porque antigamente eram pires mesmo. Na mão. Mas estão organizados. Vocês precisam conhecer o trabalho, por exemplo, da Ampara, a organização que tem, a gestão que tem lá dentro. E todas as instituições estão passando por isso. Tem seu valor. Tem. As instituições que ainda estão fornecendo serviço à comunidade, elas estão cada vez mais aprimorando. E quem não evolui, quem não se enquadra, está fora do mercado. Você vê, tipo, o exemplo, a Fada, que pena, né, que fechou. Então, você tem que ter gestão, você tem que ter... Pessoas qualificadas, eu falo que essas entidades, hoje a gente dando um gancho aqui ao que o Daniel passou, a gente vê, por exemplo, um exemplo, a própria Ampara. Nós temos um convênio com a prefeitura, que a prefeitura auxilia no pagamento dos músicos que vão... cantar Palco lá. E da Queima do Alho. Ah, da Queima do Alho. Todos recebem um cachê lá de R$500. Isso é feito um convênio, é passado na Câmara, foi aprovado semana passada, tudo. Para ter isso, a entidade tem que estar apta para estar recebendo isso. E mais ainda, a Ampara que entra com esse convênio. E agradecer aqui a Juliana e parabenizar a Juliana, a competência deles em fazerem esses projetos tão bem feitos. Sim. Ela me entregou o projeto. E não é fácil, não. Não é levar fácil até o prefeito, né? E a gente renovar essa questão que já está desde 2022, né? Que já é o terceiro ano que a prefeitura atua dessa forma. E muitos músicos, às vezes, nem querem receber o cachê. Tem casos aqui, entendeu? Que as pessoas falam assim: não precisa de me colocar disso, não. Eu quero ir lá, eu quero participar e. Quero ajudar, eu não quero nem entra como voluntário, disso, né? Entra como voluntário mesmo. E aí, o mais importante que a gente, desde o início, no recrutamento dessas entidades, que elas estejam legalizadas. Estejam legalizadas, aptas a receber. Sim. E fazem prestação de contas para nós do que é gasto. Ô Manu, a gente não acha certo sortear o ingresso.
Porque o ingresso é para ajudar. É para ajudar. É. Então, evento assim, beneficente, né? É um evento beneficente. Uma coisa, só te cortando. Você não, sabe, é uma situação seguinte. Ontem surgiu até uma situação atípica que a gente tirou a dúvida do consumidor. Pessoal, tem uma lei municipal que fala sobre a entrada de deficientes físicos nos eventos. Uhum. Porém, queima do alho, não. Por quê? Porque a queima do alho, ela tem consumo. Ela é open food. É. Então, o Araxá Rodeio Show está cumprindo a lei, as pessoas têm todo direito, inclusive se enquadra, o né? acompanhante, né? Que se houver necessidade, paga sua meia. Então, a gente faz com o maior prazer. Mas a queima do alho, o que acontece? Lá, você tem um consumo de alimentos. Sim. E ela já tem o... Entendeu? Então, assim, se não houvesse isso, se não fosse liberado... Tudo bem, se fosse mundo, só música, faria... só, por Exatamente. Exemplo, ela já tem um então, caráter pra... solidário, Exatamente. De ajuda, então, né? Infelizmente, para isso, a gente não está... mais do que justo, né, gente? Por conta disso, né? Vou dar um recadinho, vamos voltar falando mais de queima do alho. Deve ter mais novidade no Araxá Rodeio Show também, que tá faltando 14 dias para começar. Daqui a pouquinho. Nossa Senhora. É, tá aí. Atenção, bairro, aeroporto e região. Vocês já podem contar com mais variedade, qualidade, um ótimo atendimento e um açougue completo. Sabe por quê? Porque lá tem o comercial aeroporto. E lá aceita os cartões Visa, Mastercard, Elo, Alelo, Tico Sodex e muito mais. E mais, no comercial aeroporto, meu amigo, você tem pão quentinho agora todo dia. Todo dia. Comercial aeroporto, melhor atendimento, melhor preço e qualidade. Rua Antônio Borges de Menezes, número 10, lá no bairro Aeroporto. Telefone 3664-3253, direção Rodrigo e Renato. E sabe o depósito do Edmar? Sei, Edmar. Lá tem tudo. É lá no depósito do Edmar. Cimento CSN com preço especial, areia média, areia fina ao per capita, tem areia de Perdiz e Araguari, Brita 1 e 0, também cascalho e tudo na medida exata para você. Parcelando nos cartões e até 6 vezes. Precisou? Conte com o depósito do Edmar. Há mais de 30 anos no mercado. Depósito do Edmar fica na Avenida José Jorge Áquio, 1500, no bairro Bela Vista. Telefone 3661-2126, WhatsApp 99806-1132. E as promoções lá do Lanche Mineiro, gente, são perfeitas para qualquer hora ou qualquer momento do seu dia. Compre box de 100 salgadinhos e ganhe um Guaraná Mineiro de 1,5 litro, mais 10 churros para sobremesa. Olha aí. Ou um box de 50 salgadinhos, você ganha 20 churros de sobremesa. Confira também o box de 100 churros com preço especial. Comece bem o seu dia no Lanche Mineiro. São 4 lojas, Avenidas Imbiara e João Paulo II, no calçadão aqui no centro e no Santa Rita, lá na Rua da Banheira. E essa loja lá do Santa Rita, gente, ela é moderna, tem self-service, estacionamento. E é o sábado, sabadão, tem churrasco na brasa, tem. Vai lá conferir. Delivery 3662-1905. Aliás, esse telefone 3662-1905, ele é o geral e é também o WhatsApp. Você pode ligar e pedir. E você tem que acompanhar as redes sociais, meu amigo, do Lanche Mineiro. Você vai ver que delícias que tem lá pra você. Lanche Mineiro da nossa família pra sua. Alô, Alexandre, Iná, toda a turma boa de colaboradores do Lanche Mineiro. Ô, Eveline, você tá com o carro aí com problema na bateria? Vale pra você levar na KMF, mas se você quer comprar ou trocar o seu carro, é na Alpa Automarcas, com as melhores condições. Você encontra mais de 60 carros para a sua escolha, com todos com IPVA 2024 pagos. É, tá quitado ali. Tem mais, você pode financiar e começar a pagar só em maio, com as melhores taxas do mercado. Na Alpa Automarcas, todos os carros têm laudo de garantia de motor e câmbio até 12 meses. Up Automarcas, Avenida Imbiara, 1615, telefone é o WhatsApp, tá? 34999-2529-39. Procure a Up Automarcas, lá dá negócio. E as melhores promoções você encontra na Zema. Tem celulares, tem TVs, tem lavadoras, tem fogões, tem colchões, tem estofados, refrigeradores, móveis para sala, quarto e cozinha e muito mais. Toda a loja em 24 vezes no carnê e ofertas anunciadas sem juros nos cartões. E no setor de calçados e confecções da Zema, tudo em até 10 vezes sem juros e sem entrada no carnê ou nos cartões. A sua escolha.
Tem Zema na Getúlio Vargas e na Olegário Maciel, ao lado da prefeitura. Zema, pra você e por você. Lá tem aquele guarda-roupa de 8 portas que cabe em 2 Ricardões. Aquele cabe. É bom demais. E na Farmácia Nacional você já pode encontrar uma ampla variedade de medicamentos e produtos para a sua saúde sempre. Beleza e bem-estar também. Tudo o que você precisar, Eveline, em um só lugar. E na Farmácia Nacional você compra do seu jeito, do jeito que você quiser. Visitando a Nacional mais próxima da sua casa, pelo site www.farmacianacional.com.br, retirando seu pedido na loja da sua preferência, ligando 0800-100-2424 ou pelo WhatsApp 34-988-82-5928. Você pode receber suas compras no conforto da sua casa. Farmácia Nacional, Eveline, se faz bem. A Nacional tem. Tem mesmo. Nossa, hoje eu tenho um creme que a Sueli, aqui da Farmácia Nacional do Calçadão, faz. É, manipulado. Manipulado. Não tem como uma mulher ficar sem esse creme da Sueli, não. Pra pele. É. Nossa, tira tudo quanto é mancha. É fabuloso, viu, Deise? Tô te falando, depois você dá uma olhada aqui na pele da titia. É. Dá uma olhada na pele. De pêssego. De pêssego. É verdade. Tá uma beleza. Passar lá daqui a pouquinho. Vamos falar das instituições. Você começou a falar e eu te cortei. SOS. SOS, Lar Ebenezer. Recanto de Idoso, São Vicente Paulo. Ecoterapia. Ampara. Ampara. E SOS. E Jesus Te Ama. Lá do Chicão. Do Chicão. Do Chicão também, fabuloso, né, gente? É um trabalho fantástico. Como é que é a escolha dessas entidades? Não, na verdade, a gente, em 2019... Quando foi antes da pandemia, que a gente chegou nesse número, porque as duas primeiras queimas do alho foram somente para Ampara. Aí a gente viu a necessidade realmente de ampliar isso aí. E ela estava dando um lucro bom, vamos repartir mais com quem precisa. E aí nessa época, a gente ainda era governo do Araceli, a gente tinha o Eli Aires lá como ouvidor, que nos ajudou muito isso, a gente pediu a ele que nos auxiliasse a identificar as instituições que realmente estavam aptas a receber recurso público, estavam com as suas documentações em dia, com as suas CNDs em dia, para que a gente pudesse realmente agregar junto com a Ampara nesse projeto. E aí foram nos passadas essas instituições. E naquele momento a gente saímos de uma instituição para 6. E de lá para cá, como todas estão sempre apoiando e como a gente já disse aqui, evoluindo e crescendo junto conosco nos eventos, está dando certo, vamos manter. Local, exposição agropecuária, sábado, a partir de que hora? Portões abertos. E até que horas? Exposições de Genor Lemos a partir das 11 horas e término 18 horas, é um evento que tem hora para terminar, sim. A gente realmente encerra ali as atividades musicais e serviço de comida, né? De servir comida às 18 horas. E então, às 18 horas. Quais são as comitivas? Nós vamos. Não, peraí, antes de você falar das comitivas. Ah, o Diogo tá pronto? Vou chamar ele. Então vamos lá no Diogo Meira. Alô, Diogo Meira, meu intrépido sincerão repórter. Com quem que você. Sei que é novidade, é coisa legal, hein? Bom dia. Sim, com certeza, Armindo. Olha, nós estamos aqui na sede da Ordem dos Advogados do Brasil, a subseção Araxá. Ao nosso lado está a presidente Débora Melo Vale, vai falar para a gente sobre o seminário de atualidades do direito administrativo que acontece esta semana aqui em Araxá. Realmente um grande debate a respeito, aí, principalmente das entidades ligadas ao terceiro setor. E na sequência nós vamos conversar também com o doutor Marcelo Cardoso, que vai falar para a gente sobre o lançamento da sua obra, que vai acontecer inclusive esse lançamento durante esse seminário, é o livro Entendendo o Marco Regulatório das organizações da sociedade civil. Mas primeiramente a gente vai conversar aqui com a doutora Débora Mello, presidente da OAB Araxá, que vai falar para a gente a respeito desse seminário. O que ele vai debater esse ano, Débora? Bom dia. Bom dia, Diogo. Bom dia, Rádio Cidade. Bom, o seminário é de atualidade de direito administrativo. Ele vai debater a nova lei de licitação e terceiro setor. Ele acontecerá no dia 4 e 5 de abril, no Clara Rosa Eventos, e a gente trará palestrantes de fora,
né, para tratar desses dois assuntos. Esses palestrantes realmente são pessoas de renome nesses dois temas que você mencionou para a gente. Você pode trazer alguns dos nomes que estarão presentes durante esse seminário? Sim, são conhecedores, né, profundos do tema. Dr. Daniel Avelar, que tratará da nova lei de licitação, e também sobre o terceiro setor, doutora Renata Lima e Juliana Reis. Quem pode participar desse evento? Esse evento ele é aberto não só para advogados, estudantes de direito, mas também para a população em geral, pessoas que trabalham direto e indiretamente nesses temas vinculados à licitação e terceiro setor. Importante também que a administração pública, então, realmente esteja presente, né? Porque, afinal de contas, nós estamos falando de licitação. Quando nós falamos de licitação, nós estamos falando de compras públicas. Se nós falamos de compras públicas, estamos falando de recurso, de verba pública. Então, quer dizer, é importante que o município também esteja a par dessa nova legislação. Com certeza, Diogo. Eu acho extremamente importante que a população em geral esteja atenta a essa palestra. É um tema extremamente novo, é de conhecimento técnico, e eles vão tratar de questões práticas envolvendo esses assuntos também. Sobre as inscrições, tem algum custo? Onde que o pessoal pode se inscrever? As inscrições serão feitas no site da Escola Superior de Advocacia, que é esamg.org.br. Então, no site da Escola Superior de Advocacia, eles vão encontrar o link específico desse seminário. E o custo é para estudantes R$ 20,00, advogados R$ 30,00 e público em geral R$ 50,00. A gente parar para pensar, realmente é um valor até, digamos, desidório pela quantidade de conhecimento que vai ser aplicado. Afinal de contas, são dois dias de evento. Dois dias de evento, quinta e sexta-feira. Maravilha, acontece nos dias 4 e 5, da quinta e sexta-feira, como você disse. Deixa o endereço para a gente, um telefone para contar também aqui da UAB, ou para alguém, para quem tiver alguma dúvida. Qualquer dúvida, o telefone da UAB é 3662-8584, será no Clara Rosa Eventos, ali nas proximidades ali do Pizzaiolo, e a gente aguarda as inscrições e que o público seja de fato, né, de grande quantidade de conhecimento, seja de fato efetivada as inscrições que a gente tanto espera. Certo, muito obrigado, Débora, pela participação. Realmente é importante que a comunidade participe, porque afinal de contas, estamos falando de lei de licitações. A gente sabe como é moroso um processo licitatório hoje em dia. A lei das licitações, na verdade, ela é muito, muito cheia de detalhes, então é importante que as pessoas conheçam, afinal de contas, até para o cidadão poder atuar como fiscalizador do recurso público. E sobre a questão do terceiro setor também, entidades assistenciais, que a gente sabe que é muito forte o terceiro setor aqui em Araxá, então é importante que a gente esteja atento a essa questão também. Deixa eu chamar aqui o Dr. Marcelo Cardoso, que na ocasião vai estar lançando seu livro também. Dr. Marcelo, o livro Entendendo o Marco Regulatório das Organizações da Sociedade Civil. O que esse livro traz em termos de conteúdo? Bom dia. Bom dia, Diogo. Bom dia, Eveline, Armindo, grandes amigos, bom dia aos ouvintes, internautas. Na verdade, esse livro ele é uma abordagem aos aspectos principais da Lei 13.019 de 2014, que é justamente o marco regulatório das relações entre as chamadas entidades do terceiro setor com o poder público, em especial na gestão de recursos públicos. E ela traz exatamente o que, exatamente, no CERN, né? Como captar? Traz um pouco mais de detalhes para a gente, por favor, a respeito desse conteúdo. Então, na obra eu me permiti selecionar aqueles temas mais importantes dentro da lei e que vão desde a importância da constituição dessas organizações, a necessidade do poder público de ter o terceiro setor como aliado e questões mais técnicas como justamente a prestação de contas e as consequências jurídicas da má prestação de contas, no caso, obviamente, da gestão de recursos públicos. Essa questão da prestação de contas, a gente sabe que é um ponto nevrálgico, porque, afinal de contas, se a instituição não prestar contas direito, ela fica impossibilitada de receber recurso público, e também é uma grande deficiência também por parte das próprias organizações, essa questão da prestação de contas. O senhor ensina como fazer uma prestação de contas ou o senhor traz apenas o caráter legal dessa prestação de contas? Eu não ousaria fazer isso, mesmo porque é um aspecto muito contábil, e a minha modesta contribuição na obra é justamente dar os parâmetros que a lei traz dentro da minha modesta interpretação de como eles devem ser colocados para que a entidade do terceiro setor possa, de forma responsável, fazer a gestão do recurso público, que, na verdade, não é um recurso do poder público, e sim um recurso de nós, cidadãos, que contribuímos com as nossas obrigações tributárias. O lançamento acontece em qual dos dias do seminário? Deixa o horário e o local para a gente, por favor. Então, oportunamente, já deixo aqui o meu agradecimento à subseção de Araxá, bem como à Escola Superior
da advocacia da OAB de Minas Gerais. Ele vai acontecer na sexta-feira, como, digamos, o segundo momento do nosso evento, após a palestra da doutora Juliana Reis, que vai falar sobre a lei da transparência no terceiro setor. Então, nós estaremos lá de braços abertos, eu, particularmente, com um orgulho muito grande de contribuir para o mundo jurídico com mais uma modesta obra. E a partir, então, das 19 horas, lá no Clara Rosa, como foi ressaltado pela nossa presidente, nós estaremos recebendo o público que, na minha opinião, não pode perder a oportunidade de ser blindado com as palestras que lá serão ministradas. Maravilha, muito obrigado, doutor Marcelo, pela participação. Então tá aí, é o Seminário de Atualidades no Direito Administrativo que vai abordar nesses dois dias a questão das entidades ligadas ao terceiro setor e também a lei das licitações. E durante esse momento também acontece o lançamento da obra do doutor Marcelo, que é Entendendo o Marco Regulatório das Organizações da Sociedade Civil, que é uma interpretação, como o doutor Marcelo disse, da lei número 13.019 de 2014. É claro, o pessoal pode participar, inclusive pode fazer o contato aqui com a OAB Araxá, para poder tirar qualquer dúvida, o WhatsApp, o telefone, a Débora já trouxe para a gente, mas a gente vai disponibilizar também nas nossas redes sociais. Pessoal do estúdio, é com vocês. O que eu gostaria muito, Diogo, se pedir aí uma licença para a doutora Débora, fica à vontade, para que você possa mostrar um pouco da nova sede da OAB. Estou vendo aí o quadro a galeria dos ex-presidentes, inclusive só não aparece a doutora Débora aí, porque o quadrinho dela está separado, e isso. Ela como a primeira mulher representante da OAB aqui em Araxá. Então, se você pudesse dar um giro aí para a gente ver algumas salas maravilhosas, que está para atendimento ao público dos advogados, é uma categoria que precisava sim dessa sede, precisava de fortalecer essa união dos advogados, que é uma classe muito bacana aqui em Araxá. Muito unida, né? Muito forte, inclusive, né, Evelyn? Dá um giro para nós aí, por favor, Diogo. Deixa eu aproveitar e chamar a doutora Débora aqui para voltar no nosso assunto, para falar sobre... Dá um passinho para cá, doutora Débora, isso, por favor, para falar sobre essa nossa sede, essa nova sede, perdão. Fala um pouquinho para a gente sobre o processo de construção dessa sede nova, como que aconteceu, os recursos, como que vocês angariaram para construir essa sede própria da OAB aqui em Araxá. Isso daqui a pouquinho a gente já mostra os detalhes para o pessoal. Bom, Diogo, esse foi um sonho de décadas, né, da nossa entidade, mas, na verdade, esse recurso foi vindo da Caixa de Assistência dos Advogados de Minas Gerais. A doação do terreno foi feita pela nossa Prefeitura Municipal de Araxá, e a gente conseguiu construir essa obra em pouco mais de 2 anos. E isso é um avanço muito grande para a advocacia, não só local, mas da região, porque a gente tem hoje um espaço, né, para atender todas as pessoas inscritas na nossa subseção e advogados que eventualmente necessitem de um espaço para atender o seu cliente, que não tem um escritório, que estejam de fora fazendo um atendimento local. Então, hoje a gente tem essas salas. Para além disso, a gente também tem uma sala de aprendizagem para a gente ministrar cursos de capacitação e atualização para toda a classe. A comunidade, de modo geral, vocês atendem aqui também? Não, Diogo, a OAB não tem esse papel. A OAB, na verdade, quem faz esse papel são os advogados dativos, que são, na verdade, indicados pelo próprio juiz daquela vara específica, através de uma lista fornecida pela OAB, através de um processo de edital. Então, o advogado que tem interesse em trabalhar nessa área, ele precisa participar desse processo seletivo do edital. Perfeitamente. Então, eu vou pedir licença para a gente sair da frente da câmera, ô Evelyn, só para a gente poder mostrar realmente a estrutura nova aqui da OAB, né? Aqui a galeria dos ex-presidentes, a presidente, claro, doutora Mello, doutora Débora, perdão, aqui nós temos uma... Ô, Diogo... O jogo tá andando lá, tá perdendo. Durante o seu giro aí, Diogo, nós estamos perdendo o seu áudio, né? Mas você pode ir mostrando aí que a gente vai comentando. Faz aqui diferente, também. Faz um vídeo aí, envia pra gente, que a gente roda durante o programa. É, porque eu acho que ficou tão bonito. Não, e a estrutura é muito bacana. Maravilhosa. Muito. E eu fui lá pra me vacinar. Sim. Né? Agradecer pela OAB também, porque eu pude me vacinar só pra passar inveja no Armindo, porque ele adora uma vacina. Depois que o Caio morria, tem que vacinar. Sai catando uma vacina, sabe? Existe o catatreque e o catavacina. Você quase morre, você quase visita de Jesus. Você não. Não, tem que vacinar. Aí eu tenho que passar inveja nele. Que isso? Aí eu tenho que passar inveja nele dizendo que eu fui vacinada lá na OAB. Você também tá querendo, você também tá correndo atrás de vacina. H1N1, que é a vacina da gripe, agradecer.
Agradecer também ao doutor Marcelo, né? Nosso. Ô, doutor Marcelo! Bacana. Tive uma notícia bacana hoje, doutor Marcelo. Fiquei de maior orgulho. Fiquei assim, maravilhada. Gostei da notícia. Te espero aqui segunda-feira no programa Cidade Urgente. Juntamente com o seu vereador. E falo final. Bom dia! Olha esse comentário aqui do meu ouvinte, que faço dele as minhas palavras. Bom dia. Fui em 3 esquemas do alho. Não volto mais não, gente. Chega lá, montou as mesas, cadeira e dizem que estão esperando parente chegar. Aí você fica em pé com dezenas de mesas e cadeiras vazias, amontoadas, esperando supostos parentes chegarem. A segurança, como de costume, não faz nada. Eu tô te falando que eu faço das minhas palavras, porque eu já presenciei isso na queima do alho. Como é que faz com isso? É um negócio complicado. Isso aí eu vou falar para vocês que o ano passado a gente usou justamente esses voluntários das entidades, mais equipe de segurança, para tentar conscientizar, mas falta conscientização por parte do público. As pessoas chegam a empilhar 4-5 cadeiras e sentam em cima delas. Para esperar não pode, né, gente? Pelo amor de Deus, o parente chegar. Pode. Então, a gente até aumentou mais ainda o número de cadeiras e mesas que a gente vai colocar. O pessoal vai perceber que a gente aumentou a área. Porque, né? O espaço tem. O espaço tem. O problema é o seguinte, outra coisa que a gente pede encarecidamente, pessoal, a mesa, ela é para colocar até 6 cadeiras, fica confortável numa mesa. Uma mesa que é para 4, até 6 fica confortável. Sim. Às vezes você tem ali 4 adultos e 2 crianças, fica bacana. As pessoas às vezes fazem aquela mesa comprida, parecendo mesa de refeitório, e quando elas emendam as mesas, fica uma de cá e outra de lá. Ou seja, você está perdendo as cabeceiras. E aquilo vai faltar a mesa para alguém. Então vamos ter essa consciência, também. Entendeu? Porque a gente coloca lá, a queima do alho hoje, a expectativa de público é para 3 mil pessoas. Nós colocamos 2 mil cadeiras, porque realmente tem muita gente que fica circulando. Só em pé circulando. Nós colocamos 2 mil cadeiras. E muitas das vezes a gente verifica que as cadeiras, às vezes, ficam até empilhadas, que não são todas utilizadas, mas falta mesa por conta disso, que as pessoas querem emendar e fazer mesas igual na sua casa, que são churrascaria. Gente, vamos ter essa consciência. Muito importante o ouvinte. Respeita o outro, aí, né? Você tem que a gente vai tentar conscientizar isso com as pessoas. Tá, Cláudio, valeu demais a sua colocação aqui, porque é um problema que a gente tem reincidente em todas as edições. Mas a gente só vai conseguir melhorar com a consciência do público. Igual nós sempre falamos aqui nos microfones, que pedindo o pessoal, gente, o evento é beneficente, não vamos fazer cambismo com isso. Tem gente que usa do evento beneficente para fazer cambismo. Então, poxa... Então, você tem que ajudar, que você amigo. Ajude, entendeu? As pessoas vão para a porta vender ingresso para tirar benefício daquilo. E às vezes atrapalhar, porque outras pessoas entram para o evento. Quem faz isso? A Katiuska está falando, porque a Katiuska sempre vai, igual eu falo, eu gosto de falar porque ela vai como voluntária. E aí ela está dizendo o seguinte: eu sou a pessoa que fui em todas as edições da queima do alho. O espaço das mesas melhoraram muito. Mas o povo arruma as mesas quase uma em cima das outras. Aí falta espaço até para... Na verdade, a gente monta o espaço com corredor de passagem e tudo mais. Na hora que o público chega... Aí começa a arrastar, e é isso que eu tô falando. Começa a puxar e tal. Então, a gente vai tentar, mais uma vez, pedir às pessoas... Tentar, mais uma vez. Entendeu? Para colocar pelo menos uma mesa para cada 4 cadeiras. Porque realmente a pessoa emenda 5 mesas, na hora que você vai ver, tem 10 pessoas ao redor. 5 mesas, não, e essa, poderia ter 20. Essa coisa de você ficar empilhando cadeira esperando o parente chegar. Gente, tem um idoso, tem uma criança que quer sentar, não. E outra coisa, gente, é um evento diurno que a gente pede o seguinte: para que chegue cedo, você que às vezes vai levar seu parente, que às vezes é idoso, ou a pessoa com a dificuldade de locomoção, acontece muito. Chegue mais cedo, tá? Se for o caso, a gente libera até mais cedo para entrar. É lógico que o serviço de servir a comida, ele é a partir das 11.
né? Até a gente espera um pouquinho, até por volta de 11h30, por ali, porque esperar o pessoal chegar, todo mundo se condicionar ali e tal. Mas a gente, se for o caso, chega na portaria, o pessoal vai estar lá mais cedo, a gente já pede para entrar e tudo, para todo mundo acomodar. Tem comida para todo mundo, você vai comer até estufar os olhos. Isso aí, tá? Você pode ter certeza. Só para você ter uma ideia, uma expectativa para 3 mil pessoas, nós, só de carne, são 2 mil quilos. Entendeu? Então, só de carne, nós estamos falando então, quase em quase 700 gramas de carne crua por pessoa. Ou uma seja, pergunta, a hora que faz, sobra. Diminui. E o que é feito com a sobra? Olha, infelizmente, a sobra a gente não pode doar e levar para a distribuição. Porque é manipular. Exatamente. Tem tudo isso, tem regras. Mas a gente busca fazer de forma para não sobrar. É muito raro sobrar. As comitivas, a partir do momento assim, que vai chegando ali 3, 4 horas da tarde, elas já vão fazendo de acordo com a saída. Não vai fazendo igual no início, que você faz uma demanda muito grande. Entendi. Entendeu? Elas vão fazendo aos poucos. Então, justamente para não sobrar. Aí, não se sobrar, sobra o alimento não processado. Entendeu? Aí sobra o arroz, o feijão, que aí a gente repassa para essas entidades para elas utilizarem, principalmente o Chicão, né? Que faz comida todos os dias. Nossa. Lá no São Vicente Paulo, no Lara Benessa, as entidades que fazem comida todo dia, aí eles levam novamente para trás o alimento não processado. O Paulo está lembrando que a associação da Lúcia também está sendo beneficiada, né? A associação da Lúcia, associação do amor, no qual a Lúcia preside, coordena, bem lembrado. Aí faz parte de outro grupo de entidades beneficiadas com o Araxá Rodeio Show. Ah, tá. Não é na queima do alho. Não é na queima do alho. Então, lá nós temos a associação do amor, nós temos o Caminheiros do Bem, a PAI, a Associação dos Autistas lá, a EMAIS, não é isso? Isso. E faltou uma, Daniel. Casa de Acolhimento São Francisco. E a Casa de Acolhimento São Francisco de Assis. Essas cinco instituições, o pessoal deve estar vendo aí nas divulgações nossas sobre o ingresso solidário. E o ingresso solidário, ele há necessidade de levar 1 litro de óleo. Essas cinco instituições vão juntas arrecadar todo esse volume de óleo no Araxá Rodeio Show. Põe palminhas para Araxá Rodeio Show. Ajudando na queima do alho, ajudando durante o Araxá Rodeio Show. Quer dizer, traz alegria, mas também tem seu lado. Faz sua parte social. Parte social. E aí, como que vai ser? Cada instituição vai estar responsável por um dia de recolhimento desse óleo. São cinco dias de evento. E depois faz a divisão igualitária para todas elas. E é importante eu contar aqui para as meninas que a Pathy Biju, Closet e Biju vai estar hoje recebendo toda a novidade para a Chá Rodeio Show. Não deixem de ir no lançamento da Expo na Pathy Biju e Closet, com muito brilho, muito couro, peças exclusivas para vocês arrasarem no Araxá Rodeio Show e na queima do alho. Já vai bonita na queima do alho, já olha sua roupa para Araxá Rodeio Show, não deixa para a última hora, já procura uma roupa bacana, um look legal para você entrar bonita, para você entrar arrasando. Gente, cada ano que passa, mais produzidas as meninas estão indo, viu? Mais produzidas. E lá na Pathy Biju e Closet, você não pode deixar de conferir, porque tem muita novidade da coleção Outono e Inverno, e tudo com preços e condições especiais. E é hoje o lançamento, é hoje, meninas, na Rua Mariana de Ávila, 365, no centro. Óbvio e lógico que eu vou, porque essa eu assino embaixo. Quem serão as atrações musicais de sábado? Tem aí, Daniel. É muita gente. São 16 então, atrações. Tá, mas eu tenho aqui, ó. Batidão do Sertão, Douglas Henrique e Magalhães, Eliane, Haroldo Júnior, Henrique Lene, Jeane, Leandro Soares, Lin Zabi, Lipe Fernando, Ludi Rocha, Luiz Henrique e Vitor Hugo, Matheus e Martinari, Miguelzinho, Uzarachás e Vitor Hugo Tarará.
Meu ouvinte pergunta. O Edinho Souza também vai estar lá conosco também, só que a gente confirmou a presença dele no final, por isso não está nessa lista também. O meu ouvinte está perguntando aqui, ele pode levar o copo Stanley dele para a queima do alho? Com certeza. Pode sim, pode estar levando. O pessoal da portaria só vai estar tá verificando se o copo está vazio na entrada. Pronto. É, se o copo está colocar... vazio, é. Você pode estar tá utilizando ele lá para beber cerveja gelada. Tudo. Interessante esse ponto. Ixi. Chegou um ponto interessante. Ixi. A gente chegou até a falar... Isso me interessa. Numa entrevista que a gente fez pro Diogo lá no parque, que a gente tinha fechado com a Amstel e Heineken, não sei se vocês lembram. Sim. Disso aí. Mas, infelizmente, posteriormente a esse acordo fechado com a distribuidora que faz a distribuição aqui, né, que é de patrocínio, que faz a distribuição aqui em Araxá, a fábrica travou o patrocínio lá e nós voltamos à estaca zero nessa questão de cerveja. E tivemos a confirmação até para o Daniel vai estar sabendo em primeira mão aqui agora. Ele até abriu o olho para conversar com a Estufou os olhos. Porque acabamos de fechar, por isso que foi um dos motivos que eu atrasei. Vai ser Império pelo segundo ano, né? Porque 2022. Boa, eu gosto do Império. 2022 já foi Império e vai ser Império, então nós vamos trabalhar lá com a cerveja Império, com a Império Lager, a Império Gold, o Chopp Império, vão ser esses os produtos. Refrigerante, Guaraná e Coca-Cola, água mineral e... Bom, só. Vai ter a cachaçinha no... A cachaçinha com rapadura, com né? Com rapadura. Com rapadura, com certeza, bastante cachaça com rapadura. Essa é de grátis. Essa é grátis. Essa é grátis. Qual o valor, meu ouvinte está perguntando, da cerveja? A cerveja, nós vamos ter dois valores, R$8 e R$10, igual seria a Amstel e Heineken, né? Porque a Império, ela tem tanto a Gold quanto a Lager, que são similares, cervejas... Né? Cervejas mais caras, né? Então ela vai ser R$10 e a Império Normal R$8 e o Chopp a R$12,440. Ok. Meu ouvinte tá perguntando, depois eu queria saber quando é a prova de cavalos do Araxá Rodeo Show. Vai ter prova de cavalos? Nós vamos ter o concurso de marchas de manga larga machadora. Já é o terceiro ano já que o pessoal do manga larga faz com a gente lá. Esse concurso ele é feito no sábado, tá? Então, sábado, a partir das 8 da manhã. É uma atração a mais também, concurso, né? E assim, o pessoal pode ficar tranquilo, porque ele é feito ali na pista de julgamento e fica do lado de fora, vamos falar assim. Então, é gratuito a entrada, não tem que pagar nada. São cavalos fantásticos e éguas fantásticas, assim, todo ano melhorando ainda mais o nível. E lembrando que agora também, dias 13 e 14, né? Desculpa se eu estiver errado aqui, mas 13 e 14 vai ter. A Arap estará promovendo, então, antes do Araxá Rodeo Show, estará promovendo a exposição de gado Gir. Gir leiteiro. Gir leiteiro. Então, nos dias 13 e 14 também, lá na pista de julgamento, vai ter a exposição, aí uma realização da Arap, da Luciano, atual gestão. Uma questão aqui. Nós vamos ter também na mesma época, o mountain bike, o Mundial de Mountain Bike. O que você está esperando? Assim, você já tem uma noção estamos, do que vai ser? Nós estamos até conversando, né, o Daniel com o Rogério, e a gente está assimilando algumas situações. Só para você ter uma ideia, o quanto que a gente acha importante essa parceria. Toda a sinalização, todos os cardápios, toda a comunicação visual lá, nós vamos fazer bilíngue. Nós vamos estar trabalhando tanto o inglês quanto o português, justamente esperando esse público, entendeu? Então, a gente quer receber esse público bem. Nós já estamos adequando, por exemplo, as nossas maquininhas de cartão para receber cartão internacional, para fazer a questão cambial nas portarias. Então, a gente está adequando para isso. A gente vai ter... Se preparando, A gente está se preparando. A gente vai ter um stand, né, de divulgação lá na Copa Internacional para a gente poder estar... tirando as dúvidas do público, podendo passar para o público algumas situações. Inclusive, vai ter um vídeo agora, né, Daniel, que vai ser lançado nas redes sociais, né, que comunica com esse público do exterior. Sim. Um vídeo falando do evento, totalmente em inglês. Então, a gente está buscando fazer situações justamente para recebê-los muito bem. Se vocês precisarem lá de tradutor...
Quem que chama? Sim, quem chama? Tem um tanto de gente ali na escola. Até que idade, a partir de que idade? Vamos falar já dos dois eventos pagos? A Simone está perguntando. A partir de 10 anos. Nos dois eventos? Nos dois eventos, é. A Catius falou que aguentou até a quinta dose. Da pinguinha com da o rapaz pinguinha. Da rua. É, não pode ir com muita sede, não, que é muito gostoso de beber, fica né? Fica docinho, vai indo, de beber, fica tudo muito gostoso. É. Né? É, pergunta para o Luciano Rios, quando é que vai ter a troca dos ingressos? É o Cleomar. Na outra semana. Ah, a troca dos adesivos. Eu dei um branco aqui. É dos adesivos, né? Vai dar dia 13, né? Isso. Vai dar dia 13. Dia 13, lá no, na porta do Parque de Exposição. Com certeza a Rádio Cidade vai estar lá conosco também. A gente vai estar fazendo a troca do adesivo para os ingressos de todos. Foram mais de 500 carros, né, Daniel? Exatamente. Foram mais de 500 carros adesivados esse ano. Turma, R$70 a queima do alho. Lembrando, são quantas comitivas? São 6 comitivas, tá? A gente, você até tinha me perguntado, o Armindo, é a comitiva, aqui de Araxá nós temos 3 comitivas. Quais são? É a 100% Rural, a Firma na Traia e a Show Mineiro. Você tem uma ideia, quando a gente começou só tinha 100% Rural. Acaba que vai estimulando, vai contagiando, e hoje a gente já é o segundo ano que a gente tem 3 comitivas da cidade. Primeiro ano a gente tinha uma comitiva da cidade e 7 de fora. Isso acarretava custo, porque a gente dá uma ajuda de custo para as comitivas virem de fora. Então, esse ano, nós já temos 3 da cidade, aí nós temos a comitiva de Dani Barbosa e Amigos, que é de São Gotardo, a Porto Real de Guatama e a Rosas de Ouro de Serra do Salitre. Mas então, dá água na boca, fala um pouquinho do cardápio para nós aí. Ah, o cardápio é maravilhoso. Você não pode eu tava assim. Parar, não. Então vai ter porca paraguaia, vai ter leitoa assada, vai ter costela assada, costela cozida com milho verde, costela cozida com mandioca. Paeja, caipira, porco no rolete. À vontade. O que você dá conta? Até estufar o zóio, eu falei pra você. Nós vamos ter lá aquele nós estamos programando para ter o varal de frangos. Sim. Que é aquele tradicional varal de frangos. Então, assim, é muita coisa, além das comidas tradicionais de tropeiros, né? Que é o arroz carreteiro, que é o feijão gordo, que é o feijão tropeiro. Então, assim, são comidas que é a paçoca de pilão, né? Que é a farofa de abobrinha, a farofa de jiló. Então, temos doces também. Ah, é? Interessante, é. Doces, pessoal. Glicose, né? Pessoal daqui de Araxá, da Show Mineiro, vai fazer o tradicional arroz doce, faz ali todo fresquinho. Isso, gente. E o pessoal lá da Rosas de Ouro de Serra do Salito tá trazendo doce de mamão, doce de manga, doce de goiaba. Assim, então. Quase 11 horas. Vamos dizer assim. Tem comida e depois ainda tem a sobremesa ainda. Vai ser bom tia, demais. Tia, mas tem panelinha demais daqui. Como é que é isso, Fernando? Me explica. O que quer dizer isso? O ingresso é R$70, Vandir. Com direito a tudo isso que você está ouvindo aqui. Você vai pagar o que você beber. Tá? Você vai pagar só o que você for beber. Esse R$70 é da queima ainda. Do alho, viu? É da queima ingresso. Do alho. Aonde pode encontrar os ingressos aí? Conta pra nós. São aqueles postos de vendas que eu falei no início aqui. Todas as lojas Cremores. Tem na Embiara, tem na... Duas na Embiara, uma na Orozinho Teixeira, lá no Francisco Ferreira da Silva, ali, a rua do batalhão ali, né? Tem ali na Calimé Guimarães, na esquina do Tobogã. Isso. Aqui na Crédito Ágil, de frente a vocês aqui, na Links Calçado, na TXC, na Calimé Guimarães e na Algar Telecom, pode na Almeida comprar Campo. Pela internet também? Pode comprar. Você entra no site araxarodeoshow.com.br que já direciona o link direto para o site de compra de ingresso. Então você compra online também. E lá no CAS, é o Centro de Atendimento ao Servidor ali na Rio Branco. Ah, e desculpa, eu estou esquecendo aqui. 1.001 opções no setor norte. Lá na 1.001 opções, na Washington Barcelos também você compra. Então nós colocamos pontos de venda espalhados por toda a cidade. Alguns funcionam até à noite, né? Igual a Cremore, sim, por exemplo, que funciona, a sorveteria está à noite, você pode estar comprando
E não acabou os ingressos. A gente espera esgotar, mas ajudar, ainda tem. Vamos ajudar. Mandar um abraço pro Tenente Coronel Fagundes. Um abraço, Fagundes, da Polícia Militar. Aqui, você que batalhão tá com força total nos dois eventos. Parceiro sempre. Uma das maiores parcerias que a gente tem é com o 37º Batalhão, né? Que durante todo o processo que a gente vem falando, a gente fala segurança da nossa gente? Preocupação com segurança. Sandro, quem tá mandando um abraço para você é o Carioca, lá da VG Placas. E, pra você, pro Daniel Nakai. É nosso pregador de adesivo oficial do Show. Grande parceiro. A Adriana tá pedindo aqui, ver se vocês trazem pelo menos um dia de gospel. Ela tá até citando a Aline Barros. Ela disse, aposto que ia lotar se vocês fizessem pelo menos um dia Barretos, trazendo um gospel. Barretos, algumas sessões, alguns eventos, eles fizeram na segunda-feira, como se fosse uma extensão. Levaram o David Leonardo, né, esses pregadores aí. É, a gente tem que avaliar muito. Eu vou respondendo ao ouvinte aí. A gente já fez em algumas cidades, em diferentes horários. Por exemplo, o evento principal... Ele envolve bebida alcoólica, envolve situações que não venham condiz com a realidade evangélica, né? Então, assim, aí há-se a necessidade de fazer igual Barretos fez numa outra data ou em outros horários. Nós fizemos agora em Bambuí. Nós fizemos em Bambuí agora no ano passado. A prefeitura pagou o show gospel para a comunidade evangélica de lá. Aí o show gospel começou 10 horas da manhã, entendeu? Então, pensando no dia da missa, por exemplo. A missa começa cedo, terminaria a missa e teríamos aí um show gospel. Eu gostaria muito de ir. Eu tô com a minha ouvinte, um Aline Barros, show de bola. Até se colocar dentro do meio católico, até o próprio Padre Fábio. Hoje também... o fato de ser gospel ele não trava a situação só evangélica, né? Hoje o cristão em si, né, ele adora esse tipo de música. Então não é voltado só para o público evangélico, né? Então vamos avaliar, sim. Pensa nisso. Próximos aí, né? Isso. Meninos, com certeza semana que vem vocês estão aqui de novo pra gente falar só de Araxá Rodeio Show. Vai afunilando e vamos tirando as dúvidas. Tem muita novidade, estamos à disposição. Né? Lembrar o público que além desses momentos, que igual agora, a gente também está lá em toda a rede social nossa, o pessoal respondendo a todo momento. Vai ter o palco 2 de novo. Vai ter o palco 2. Esse ano o palco 2 vai mudar de local, ele vai ser lá na área dos bares. Bacana. E a gente vai ter uma grade alternativa ali, totalmente distinta do palco principal. Mais voltada para o rock, MPB, mais voltada para essa linha. É uma outra visão, né? Bacana, né? Tá bom, é assim. O Luiz Fernando tá contando que o padre Antônio Maria foi convidado pelo Daniel Nakati. Felizmente, o padre Antônio Maria sofreu um acidente. Foi descer do avião. O avião tava... Não, quebrou o pé. E passou por uma cirurgia há uma semana atrás. Ele vinha? Ia ser uma grande surpresa que a gente ia fazer. Co-celebrar. Ele ia co-celebrar juntamente. Nossa, com o gente, você tá brincando. Olha! Foi assim: ele na missa que teve em Aparecida, há 3 semanas, ele foi descer do. Quebrou o pé. Do avião, quebrou o pé e fez uma cirurgia. Mas ia ser uma surpresa, a gente. Padre Antônio Maria é um ícone. Nossa, pros católicos, né? Ele teve aqui um ano, né? Teve. Infelizmente, foi até naquele ano que teve aquele incidente com o palco do. Foi. Era o KLB, lembra? KLB, lembro demais. Aí ele abriu as portas. Aí depois abriu as portas, ele fez a missa e teve o KLB logo depois. Mas ele vai estar rezando por nós lá. Com certeza. De Araxá, falou muito bem da nossa cidade. Bacana demais. Gente, obrigado, viu? Obrigado a vocês. Prazer. Sucesso. Então vamos estar lá. Meio-dia, né, Desi? Bora. Meio-dia 15, fechou. Beijo a todos, fiquem com Deus. Até amanhã. Hoje tem câmara, hein? Vai ter acesso pelo parque de exposição, quem é cadeirante? O Flávio tá perguntando. As entradas, mas só... Tanto por baixo, pelo leilão, quanto pelo Edmar Cunha, quanto pelo Araceli de Paula. Só não sei se o Flávio escutou que no caso da queima do alho não tem aquele acesso gratuito. Exatamente. Né? Mas lógico que terá a entrada para o cadeirante. Ali a área toda
com acessibilidade, né? Porque é tudo plano ali, não tem estrutura para queima do alho, é toda feita ali. Então tem acessibilidade em tudo lá. Ok, Flávio, leva sua esposa, curte, porque é um evento beneficente. Fiquem com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. Quarta-feira, dia de Câmara Municipal. Você acabou de ouvir, aqui na Cidade, as principais informações de Araxá e região. Cidade Urgente. Continue ligado na programação da Cidade. Daqui a pouco, mais um super programa pra você curtir. Cidade Urgente.